Señor Cruz, un algo también que nos ha informado durante mi llamada a Abel Mainta, está con escasez de asfalto, está de bina un begrotings encorting que toma lugar na DOE. Me ha comprendido que suma está bastante alto, no está papiando de millones. Kiko exactamente está el begrotings tekort que tiene en el momento aquí na DOE? Bak, nós temos uma begroting, nós temos um presupuesto que não está aprovado ainda para 2024. Certo, então nós habilidade com o Ministro de Finanças da Bisa, que nós vamos usar 4/12 de nossa begroting de 2013. E essa é a gente que eu prometi 3 lunas agora. E também nós estamos fazendo exercício para o presupuesto de 2024, para nós por fazer um bezuiniging de nosso presupuesto e na pedir para nós cortar de nosso begroting 5 mil vrim. E esse aí nós está sendo exercício para ele, Kiko está viável, Kiko não está viável para nós. Periore, ora que o Bobai corta com 5 milhões de budget de DOE, que consequência esse aí tem para, se me põe a minha infraestrutura de Aruba? Bac, naturalmente, esta obra da PIB corta, botinho de dispensa, Kiko lo può tenere corta. Un dinanta, bota disdi, come bota disdi, bota baja il servizio, il livello di servizio che bota dona nella comunità di Aruba. Invece bota quasi tanto cammino per aia, bota quasi meno cammino per aia. E tempo di corta, che bota baja il livello di servizio che bota dona. Ora bota per il livello, bota, mi ta assumio, bota riferire a quantità di servizio. Oso, il livello está a word overing getrokken com qualidade de serviço. Então, você referir na quantidade de serviço. Vou baixar de quantidade e de qualidade. Porque, no caso, nós estamos sempre boca para ter qualidade, e agora, vou baixar mais ligeiro de quantidade.